E a gente vai mudar de assunto agora porque a gestão do prefeito de Belo Jardim, Heleno dos Terrenos, do PTB, está, olha, sendo alvo de denúncias. Áudios estão circulando nas redes sociais da irmã do prefeito negociando cargos na prefeitura. A irmã do prefeito, Hélio dos Terrenos. Um esquema para beneficiar os vereadores do município e com isso o prefeito conseguir aprovar projetos com facilidade na Câmara. Veja agora o que diz as gravações na reportagem de Luiz Carlos Fernandes. Vários áudios revelam um suposto esquema de cabide de empregos entre a Prefeitura de Belo Jardim no Agreste e a Câmara de Vereadores. Nas gravações, uma irmã do prefeito Hélio dos Terrenos, do PTB, pede orientações a uma interlocutora com possível conhecimento jurídico sobre a possibilidade de demitir servidores para preencher vagas indicadas por vereadores em troca de apoio político. O prefeito teria autorizado cada secretaria do município a demitir cerca de 10 pessoas. A tendência que ele tem com o vereador, ela hoje é a prioridade. Daí eu vou ver agora à tarde quantos de vereador tem pendência. Vou ver agora à tarde quantos tem já dentro da prefeitura no geral. E ele autorizou mais, meu amor. Cada secretaria tira 10. Obra tira 10. Ação social tira 10. Sai tirando de 10 em 10 para poder não voltar, para poder encaixar gente nova. Hoje a gente tem o quê? Na média dos 400 o quê? Trabalho de vereadores. Em outro trecho das escutas, ela diz que o prefeito prometeu empregos a mais de 300 militantes sem qualificação para as funções. 300 militantes emprego, entende? Agora militantes sem condição, sem qualificação, sem conhecimento, como é que bota esse povo? Só se for tudo para varrer rua, ou tudo para fazer limpeza nas escolas, mesmo assim não tem espaço para tanta gente. No mesmo áudio, um pouco mais à frente, a irmã do prefeito mostra preocupação com a folha de pagamento, já que algumas pessoas que ocupam cargos de confiança estariam recebendo valores altos. Eu quero entender se prefeitura funciona assim. Ou é dinheiro que o prefeito tem que pagar X na rede municipal, ou é contrato X, que eu sou. Eu falei, Hélio, tem gente que ganha 4.500, tem gente que ganha 3 mil, então, é 3 salários mínimos, é 3 funcionários, é 3 contratos, é 4 contratos, é assim, eu não tô certa. Então, quero entender o que é que prevalece. A Câmara de Vereadores teve acesso aos áudios. A bancada de oposição acredita em acordos, já que o número de aliados do atual chefe do Executivo subiu de 2 para 8 parlamentares. O prefeito foi eleito com 2 vereadores e hoje tem 8. Então, para a população, isso se encaixa perfeitamente. As declarações com o que tem sido visto no dia a dia. A denúncia deve ser encaminhada pela Câmara na próxima semana ao Ministério Público. Estamos encaminhando ao Ministério Público todas essas denúncias para que o Ministério Público, como órgão competente, tome as devidas providências e venha a punir aqueles responsáveis, seja servidores, prefeitos, vereadores. Há menos de um ano, o então prefeito de Belo Jardim, João Mendonça, foi cassado. Agora a população acompanha essa nova polêmica política envolvendo o sucessor. Uma coisa séria tem que ser investigado, né? Tem que ser averiguado. E cabe à justiça tomar suas providências. Em nota, a Prefeitura de Belo Jardim informa que os áudios gravados e divulgados de forma ilícita não comprometem os agentes políticos nem o chefe do Executivo, no caso, o prefeito. A nota lembra ainda que os responsáveis pelos áudios clandestinos podem ser responsabilizados, civil ou criminalmente, por quem se sentir ofendido. O prefeito Hélio dos Terrenos gravou um vídeo e publicou no perfil pessoal na rede social. Ainda rebate a denúncia, afirmando que recebeu várias propostas de pessoas plantadas na oposição. Não tem conversa minha, palavras minhas, coisas que eu tenha falado, dado ordem, determinando alguma coisa. Se ela falou ou deixou de falar, que eu acredito que muitas coisas ali que ela falou são montagem, ou até algumas realmente talvez verídicas, mas muitas são montagem, sempre deixou minha índole sempre acima de tudo, mesmo nos áudios que eles botaram aí para vazar. Quer dizer que eles não vieram atrás de mim para ver se eu me corrompia e eu jamais na minha vida aceitaria uma situação dessa. Quer dizer que várias empresas que estavam aí, que eu peguei o bonde andando, eu não peguei iniciando um governo dia 1 de janeiro, não. Eu peguei o bonde andando, empresas teve que permanecer. Aí você acha que pessoas deles, que já eram infiltradas há muitos anos, mais de 16 anos, não me procuraram, não. E me procuraram a mão de quem? Eu gostaria de saber. Olha, prefeito, a gente não quer saber de briga de situação, de oposição. O que é que a gente quer saber? Que o povo lá de Belo Jardim vem há anos sofrendo com isso, com a quantidade de corrupção na cidade. Isso é a cara do Brasil, gente. Não é o prefeito, mas é a irmã dele.
é a irmã dele negociando cargos dentro da prefeitura. E a gente está falando no caso de Belo Jardim, mas isso acontece em muitos municípios por aí, viu? Muitos municípios onde os prefeitos fazem acordos com vereadores em busca de cargos políticos. E aí, que dó da população de Belo Jardim. Uma população que há anos vem passando por problemas de gestão pública. Sai prefeito, entra prefeito e ainda acontece uma coisa dessa. E ainda acontece um caso como esse. Não foi o senhor prefeito, mas foi sua irmã. Ficou nítido ali quando ela fala de cargos para vereadores. E o pior, pessoas totalmente desqualificadas. Pessoas que não estudaram para estar ali. Tantas pessoas estudaram, se capacitaram, estão fora do mercado de trabalho, estão em casa desempregados, e aí vem por conta de questão política ter que arrumar um jeitinho de colocar na prefeitura. Eu vou colocar para fazer o quê? Ela diz. Tem que ter capacitação e tem que ter investigação, viu? E por meio de nota, o Ministério Público informou que a promotoria de Belo Jardim já recebeu representações sobre o caso e já foi instaurado um inquérito civil público para apurá-lo. Segundo o promotor de justiça Daniel Ataíde, há uma ação civil pública do Ministério Público para realização de concurso público e substituição desses contratos que teve liminar deferida no ano passado, já tendo sido aplicada multa ao município e também ao prefeito. O TV Jornal Notícias vai agora para um rápido intervalo e na volta a gente fala sobre a prisão do homem que matou a companheira no último domingo aqui em Caruaru. Não saia daí, o TV Jornal Notícias volta já.